A nossa equipe de reportagem encontra-se aqui na cidade de Chorozinho, mais precisamente aqui no loteamento Maria Alzira, quadra 11, onde a gente pôde constatar, chegando aqui no local, de um homicídio. Trata-se de Renato Guilherme da Silva, de apenas 33 anos, que foi alvejado a bala, encontra-se aqui ao solo. A viatura do SAMU já esteve presente no local, já constatou o óbito e realmente ele foi alvejado aqui mesmo, nesse local, no meio da rua, na quadra 11. Como todos vocês podem observar, a viatura da polícia aqui presente no local, resguardando o corpo, à espera do ML, o rabecão da polícia forense. Verdade? Populares estão aqui presentes, o pai da vítima se encontra ali, a gente vai tentar conversar com algumas pessoas, moradores, para que se possa saber de alguma coisa. Por quê? Da morte desse jovem rapaz, Renato Guilherme da Silva, 33 anos, já respondia por receptação aqui na cidade de Chorozinho. Estamos aqui no aguardo e vamos escolher maiores informações. Está por aqui a viatura de polícia do POG aqui da cidade de Chorozinho, por aqui o Sub-Moisés, que chegando aqui ao local pode nos esclarecer, pode nos dar maiores informações de com o que realmente aconteceu nessa noite de quarta-feira aqui na cidade de Chorozinho. Foi colhido no local aqui dois elementos, uma moto Bros, preta com vermelho. Chegou aqui, o cidadão se encontrava aqui na frente da casa e eles começaram a atirar contra a vítima, certo? Vindo a alvejar várias vezes e deixando a vítima a óbito. Dá para se precisar o calibre ou algo dessa semelhança? Não, ainda não. Isso é quando a perícia chegar, aí nós vamos ter... Maiores resultados. Ele, esse jovem Renato, respondia já alguma coisa ou sou? Uma receptação. Receptação. 380. Né? Okay. Pois é, segundo familiares que aqui presente no local, ele estava à frente da sua residência. Quando ele chegaram, sem nenhuma piedade, não respeitaram a família, efetuaram as horas de disparo, vindo a óbito. Falou nada, ninguém falou nada. Ele estava na casa do pai, aqui vizinho, saiu para a casa dele para pegar umas roupas. E foi abordado por esses dois elementos que se encontravam em uma Bros preta com vermelho. Aí a gente agradece aí o Sub-Moisés pelas informações. É isso aí. Jovem, ali ao solo. Trata-se de Renato Guilherme da Silva, mais uma vez repito, de apenas 33 anos de idade. Que foi alvejado com vários disparos. Tombou sem vida aqui no loteamento Irmão Alzira, quadra 11, aqui no município de Chorozinho. Com imagem de Ariel Victor, Lucia Costa para o programa Ponto a Ponto na TV.